Seja bem-vindo ao Veredito, o quadro aqui da Central, onde a gente traz pra vocês a análise de um jogo, de um filme. E dessa vez a gente traz pra vocês o novo jogo da EA Games, o Star Wars Jedi Fallen Order. Quem jogou o game, quem zerou o game foi o Lion, e ele que vai dar a opinião aqui pra gente sobre o jogo. E aí, Lion? E aí, meu cara, tudo jóia? Finalmente zerei o Jedi Fallen Order, a galera cobrou pra caramba nas redes sociais pra gente, né? Todo mundo perguntando, cadê o Jedi Fallen Order? E aí, é um jogão? Vocês falaram mal do jogo e agora é um jogão? Ficaram quietinho por quê? Pipipi, papapá. Reclamaram pra porra, né? E por que que a gente não falou nada? Porque a gente tava zerando e, cara, o jogo surpreendeu. O jogo tinha muito mais conteúdo, era muito maior e muito melhor do que a gente esperava. Então a gente virou e falou, vamos fazer uma análise completa pra já tacar tudo na mesa, né? E agora a gente vai trazer a análise, né, depois de 35 horas de duração a campanha. Eu tava esperando o quê? Umas 10, 15. Foi 35 horas, cara, porque eu explorei tudo mais, né, coletei, fiz a side quest e tudo mais. Então foram mais de 35 horas de duração e, cara, foi muito bom. Então assim, já vamos começar com a proposta, né, do Star Wars Jedi Fallen Order. Pra começar que o jogo tá disponível pra PlayStation 4, Xbox One e PC, eu joguei no PC, e cara, a proposta é simples, você tá no universo de Star Wars após a execução da Ordem 76, que é a execução do Jedi, né, ocorreu finalmente o golpe, agora o Imperador Palpatine derrubou a República, é a formação do Império, a gente vê os Stormtroopers surgindo, e os Jedi estão sendo massacrados, estão sendo extintos. E você toma posse do Padawan Cal Kestis. Esse que é um Padawan, né, que é um Jedi em treinamento, ele ainda não é um Jedi, ele está aprendendo a ser um Jedi. E, cara, ele ainda estava em treinamento quando aconteceu essa ordem, essa execução dos Jedi. E desde que aconteceu a Ordem 66, ele tem se escondido, tem escondido seus poderes para não ser descoberto que ele é um Jedi, que ele tem a força, e sobreviver, né? Ele tá tentando sobreviver e se manter escondido. E aí, conforme a história vai acontecendo, né, que eu não vou dar spoilers, ele vai ser obrigado a abraçar a força, revelar os seus poderes e lutar contra o Império para poder tentar restaurar a Ordem Jedi, abre aspas, Fallen Order, né, a Ordem Caída dos Jedi. Então, uma proposta bem forte, bem interessante, acho que a gente sempre teve uma falta de jogos do Star Wars single player, né, lembrando que é um jogo single player de campanha, não tem multiplayer, não tem co-op, não tem nada, então só, é só uma experiência single player, muito bem feita, com elementos de RPG e bem cinematográfica. É um jogo de ação e aventura muito bom e com bastante conteúdo, né, cara? Sim, muito tempo. Aliás, a gente demorou muito pra terminar o jogo, né, pra trazer pra vocês. E vocês ficaram cobrando muito. E, Lion, falando em single player, o jogo a gente sabe que é focado na história, não tem multiplayer. Então é interessante a gente falar um pouco sobre a história do jogo. Como que é o desenvolvimento dela, como que é a narrativa e se valeu a pena pela história, né? Exato. É, uma coisa que eu não falei é que o jogo foi desenvolvido pela Respawn Entertainment, que é o estúdio responsável por Titanfall e por Apex Legends. E quem jogou Titanfall 2 sabe que o modo campanha é incrível. Muito foda. E, cara, eles não decepcionaram. O modo campanha desse jogo também está maravilhoso. Pra começar, que é um jogo de Star Wars, né? Então, assim, já tem muito peso porque, pô, você tem que fazer jus ao nome Star Wars. Star Wars tem tantos personagens marcantes, histórias incríveis, né? Você tem um potencial incrível com Star Wars. E a Respawn não decepcionou. Ela trouxe uma história envolvente. O Cal é um personagem que ele começa fraco, bobinho, medroso, e ele evolui muito ao longo da campanha. Você vai encontrar personagens icônicos dos filmes, personagens de Rogue One, personagens icônicos que, né, todo mundo conhece como, né, já sabe, né, você já sabe quem a gente vai encontrar, quem, um dos grandes vilões de Star Wars, você já sabe quem vai aparecer no, na campanha, né, o que seria de Star Wars sem esses personagens fortes. E não só esses personagens icônicos, como também diversos novos personagens, novos vilões, você vai encontrar novas organizações do Império, você vai viajar por diversos planetas, e é legal que essa história é bem longa, né, como eu falei, mais de 30 horas de duração comigo, e cara, você fica envolvido na proposta, você fica envolvido com os personagens, você vai ter um momento que vai parecer muito Mass Effect, você vai ter uma nave, e você vai ter os seus amigos nessa nave, e você pode conversar com eles, você pode explorar as opções de diálogo quando elas aparecem. Você tem uma questão muito de família, né? Você tem uma família nessa nave espacial e vocês vão desbravando a galáxia pra tentar resolver um mistério e salvar a Ordem Jedi. Então,
é uma história envolvente, muito bem feita. A Respawn novamente se superou, trouxe uma história muito boa, digna do universo Star Wars, com personagens icônicos, novos personagens marcantes, e é uma história que ficou na minha mente por um bom tempo, velho. Depois eu vou falar, mas assim, tirando o final do modo campanha, que é muito ruinzinho, eu não gostei do final do modo campanha, é uma campanha muito boa que te prende ao longo das 30 horas que você vai experienciar. Ok. Acho que uma coisa bem importante a gente falar aqui, que é um dos pontos fortes e mais debatidos sobre esse novo jogo do Star Wars, é a questão do combate, né? Porque ele tem muita pegada de Sekiro, tem muita pegada também de Metroidvania. Então eu quero saber um pouco sobre o combate, sobre a gameplay em si, movimentos. Também já fala um pouco sobre os inimigos, inteligência artificial, essas coisas gerais de combate. E também sobre a questão de evolução de poderes, né? Porque a gente tá falando de um Jedi, né? Exato. E, cara, acho que poucas coisas são mais legais no mundo dos videogames do que você utilizar a força. E a força tá super presente nesse jogo. A gente tem diversos poderes, a gente tem empurrão, puxão, a gente pode parar, travar inimigos. Mano, dá pra você parar os tiros de blasters no meio do ar, tá ligado? Que nem no filme, no novo Star Wars, você para um tiro no meio do ar. E aí, é que nem a gente, eu consegui fazer que nem a gente viu nos trailers. Você para um tiro no ar, e puxa o Stormtrooper, cara, né? E faz o Stormtrooper levar um tiro da própria arma dele. Mano, é muito incrível. Então assim, as opções de poderes que você tem nesse jogo são muito boas. É legal que eles tinham falado, né? A Respawn falou que eles tinham se inspirado muito em Sekiro. E quando a gente ouviu isso, a gente ficou tipo, quê? Um Star Wars, assim, super inspirado em Sekiro? Como que ia funcionar isso? E, cara, depois de ter jogado, eu posso confirmar, realmente parece muito Sekiro. A gente tem um combate muito mais focado em você saber quando atacar, quando você se defender, quando você desviar. É bem questão de movimentação e precisão. Os ataques dos inimigos doem, e doem bastante, tá? Não é um jogo fácil, entendeu? Não é um Sekiro também, não é um Sekiro e não é um Dark Souls. Mas ele não é um jogo fácil pra galera que joga no Easy, entendeu? A galera mais norme vai ter um probleminha pra poder jogar esse jogo. Ele é mais complicado, o combate é bem fluido, bem mais preciso. Basicamente você só vai usar o seu sabre de luz e alguns poderes da força. E acho que a parte mais legal do combate em si, tirando o próprio uso da força, são os inimigos. Então você vai enfrentar diversos inimigos que são, por exemplo, alienígenas, sabe? Tipo uma aranha gigante, uma lesma gigante, um sapo gigante, esses ETs do Star Wars. Mas pra mim eles são chatos, pra mim não tem graça nesses bichos. O legal mesmo é o combate com humanos. Então, por exemplo, você vai enfrentar diversos Stormtroopers, e você vai enfrentar Stormtroopers especiais. Stormtroopers que tem aqueles bastão de choque, que funciona como um sabre de luz. Então, o combate com esses Stormtroopers, ainda mais os Stormtroopers de elite, os Inquisitores, que são os Stormtroopers focados em caçar Jedis, né, os membros do Império, que estão focados em caçar membros da Ordem Jedi, esses são os mais difíceis. Eles têm muitos poderes, eles têm armas, eles têm sabres de luz, eles têm granadas, e você vai ter que aprender a desviar de tudo isso, saber counterar isso, e é muito interessante. Você tem combates difíceis, e as boss fights, que tem diversas boss fights nesse jogo, são, cara, geniais. São longas, são difíceis, e quando você finalmente consegue matar o inimigo, você se sente super bem. Então é realmente um sentimento de Sekiro, é um combate muito bom, e, cara, eu diria que esse daqui é um dos melhores games quando o assunto é sabre de luz. A galera ainda tem uma paixão por Star Wars The Force Unleashed, mas esse daqui, meu, o combate de sabre de luz aqui pra mim tá perfeito, tá maravilhoso, e realmente, se você quer ser um Jedi, se você quer sentir um Jedi, esse jogo vai ser perfeito pra você. Com certeza você tem que experienciar isso. Legal. Agora falando um pouco sobre a questão do mundo, né? Falar um pouco sobre o jogo mesmo, o mapa do Star Wars. E eu vi muita gente, inclusive eu, até comentei contigo, que o mapa eu achei meio confuso. Como é que é esse mapa, cara? Você teve dificuldade também? Então, o mapa é uma coisa interessante. Uma coisa que eu até esqueci de falar é que um dos aspectos muito, muito fortes desse jogo é a questão de parkour. Então você vai subir em paredes, run, escalar, né? Fazer wall run. E tudo isso pra atravessar esses mapas e terrenos que são extremamente difíceis. Muita pegada Uncharted e Tomb Raider. Com certeza. Você vai passar por cenas de ação em mapas que estão sendo explodidos. O mapa tá caindo, o prédio tá desmoronando. Então o mapa do Star Wars vai te levar pra mundos diversos. A gente vai ter diversos planetas que você vai poder explorar. Você pode viajar entre esses planetas quando você quiser, quando você não tiver uma missão.
E é meio confuso de começo, mas depois você entende que os mapas são bem grandes, são bem complexos, e você só consegue entrar em certos locais com certos poderes. Então, se por exemplo, você não aprendeu a fazer o salto duplo, você não vai conseguir chegar naquela seção do mapa. Então você vai ir por um outro caminho que vai te levar em um outro lugar, e depois lá na frente, quando você adquirir uma nova habilidade, aí você pode voltar a explorar aquela região. Por isso que o mapa pode parecer confuso e meio... como é que eu posso dizer? Decepcionante. Tem muitas rotas. Pode parecer meio decepcionante às vezes, porque às vezes você quer ir pra um lugar, mas você não consegue porque você não tem habilidade. Mas lá pra frente você entende o porquê. E no final, até o final do jogo, você vai ter explorado basicamente todo o mapa, você vai ter ido pra diversos planetas. A gente tem um planeta de selva, a gente tem planeta de vulcão, que é bem mais difícil, a gente tem um planeta de neve. É bem interessante você explorar esses locais, é bem gratificante as recompensas que você recebe. E cara, são mundos bem fiéis à lore de Star Wars. Você vai encontrar Wookiees, você vai encontrar outras raças alienígenas famosas. Então, a exploração do mapa é muito boa, sem contar que o mapa tá muito lindo, velho. O mapa realmente tá muito lindo, tá muito grande, tem bastante coisa pra você explorar, colecionar e realizar muito puzzle. Uma coisa que eu, pessoalmente, não gostei, porque eu não gosto de puzzle, é que o jogo tem muito puzzle pra você passar pelas fases. Então, se você gosta desses quebra-cabeças, você vai se divertir bastante com Star Wars, porque tem muito puzzle pra você atravessar algumas partes do mapa. Ah, eu odeio, eu passo raiva. que nem eu. Questão gráfica, Lion. Você jogou no PC em 4K, eu sei, estourando aí. Fala como é que tá os gráficos do jogo, o áudio, e já junto com o áudio já fala da dublagem, tradução, essas coisas, né? Então vamos lá, os gráficos do jogo estão lindos, o jogo realmente tá muito bonito. Não é uma coisa assim que quebra os padrões, tá ligado? Não é tipo um Battlefield, entendeu? Não é um Cyberpunk. Não espere os gráficos mais picas do planeta, mas são gráficos muito, muito bonitos mesmo. Servem e estão no padrão atual. O som, o departamento de som também tá muito bem feito. É o padrão de qualidade de Star Wars. Você vai ouvir barulhos icônicos, as naves, os droids. Tá tudo bem condizente com o universo Star Wars. Tá muito bem feitinho mesmo. E, cara, surpreendentemente, a dublagem desse jogo ficou muito bem feita. Os atores fizeram um ótimo trabalho. Os personagens realmente ficaram comoventes, tanto em inglês quanto em português, que eu joguei algumas partes com dublagens diferentes. Então, a tradução tá muito boa. Entendeu? Vai ser vai ser uma bela experiência pra você que não sabe inglês e com certeza quer ter um conteúdo com qualidade. Realmente aqui você... Aí é louvável também a EA dublando o jogo, né? Porque tem empresa aí que nem bota legendinha, né? Né, Nintendo? Exato. Pelo menos a EA, né? A EA fez muita cagada, mas pelo menos ela traz os jogos full PTBR com dublagem aqui no Brasil. Então isso é um ótimo ponto de venda pra quem tá interessado na história de Star Wars e no universo dessa lore que tá chegando. A gente já falou, né, no começo do vídeo sobre a duração do conteúdo, mas repete um pouco aí lá, o que você achou? É um jogo longo? A gente esperava 10 horas, e o jogo teve mais de 30, né, então foi uma coisa surpreendente. Exato, acho que essa daqui é uma das poucas coisas que eu não gostei no jogo, é a questão do pacing dele, que é como ele vai se comportando. Ele é um jogo muito lento, então se você tá esperando ação frenética, galera... é meio complicado, porque ele tem cenas de ação incríveis, batalhas incríveis. Como eu falei, às vezes você tá sendo perseguido, tem uma nave atrás de você, o prédio tá caindo, e é muito foda. Só que depois disso você tem, tipo, 3, 4, 5 horas de você andando, fazendo puzzle. Dá uma brochada, né? Nossa, mano, dá um sono. Tinha muitas horas que eu não queria jogar, e não joguei Star Wars, porque tava muito chato, tá ligado? Então, assim, é um jogo muito lento. Tem cenas de ação memoráveis, icônicas, incríveis. Mas até você chegar lá, você vai passar por muita coisa chata, muito combate repetitivo, com os mesmos Stormtroopers básicos, mesmos puzzles pra resolver, quebrar cabeça, e pode ser muito chato. Então é uma coisa que eu não gostei. Ele é meio lento. E ainda falando de coisas que eu não gostei no jogo, ele não tem inovação, galera. É uma coisa que eu tenho que deixar bem claro. Ele é um jogo ótimo, a qualidade tá incrível, a campanha é muito boa, tem muito conteúdo, 30 horas de conteúdo, mapas exploráveis, mas ele não inova em nada, entendeu? Não tem nada nesse jogo que eu viro e falo, caramba, esse jogo é único. Não, tudo que você vê aqui, você já viu em outros locais. O combate é o combate de Sekiro, o gráfico é um gráfico da Unreal Engine, é só um gráfico bonito, o universo é o universo de Star Wars que todo mundo já ama, e... basicamente, ele é um Tomb Raider. Esse jogo é um Tomb Raider ou um Uncharted do Star Wars. Eu tenho uma opinião, eu joguei um pouco nela em algumas horas, e eu não sei se você concorda com isso, mas ele não inova, e também os jogos que ele pega mecânicas, ele acaba fazendo pior que esses jogos. Por exemplo, o combate parece Sekiro, mas cara, é muito inferior a um Sekiro, entendeu? Uhum.
Então ele usa essas coisas que já tem em outros jogos, mas ele não faz melhor do que esses jogos. Então ele é um jogo, tipo, muito bom, só que não tem inovação, né? Exato, ele não se arrisca a fazer uma coisa realmente única, entende? Ele pega muitas coisas... Talvez eles não tiveram tempo, né, suficiente pra fazer. Talvez, pode ser uma opção. Ou simplesmente eles queriam fazer um jogo acessível a todo mundo, sabe? Como eu falei, eu acho que a melhor definição, a melhor analogia é... Isso daqui é um Tomb Raider ou um Uncharted que tem um combate do Sekiro, entendeu? Você vai passar por cenas de ação, você vai explorar tumbas, que nem a Lara Croft e o mais Nathan lento, Drake. Né? Ele é um pouco mais lento, você vai ter que fazer puzzle, você vai ter wall run. E aí, periodicamente, você vai ter uma cena de perseguição com a galera atirando em você, e você vai ter que fugir que nem no Uncharted. Vai ter uns bosses épicos também. Vai ter uns chefões que nem no Sekiro. Mas assim, ele pega alguns elementos de muitos jogos bons, traz eles com qualidade legal, é um jogo com qualidade muito boa, mas não é um jogo inovador. Então assim, se você tá procurando tipo, uma experiência única, que você precisa jogar, senão você vai perder tipo, uma coisa única, você não vai encontrar aqui. Ele é um jogão, mas não é tipo um jogão que vai mudar o mundo gamer, beleza? Já aproveitando, Lion. Então tipo, pra você, o que a galera fala, não, esse aqui, se concorresse a Game of the Year, ganhava. Você não concorda com essa afirmação da galera? Não diria que é um jogo do ano, mas ele vai concorrer. Eu claramente tenho certeza plena. Ele vai concorrer e ele merece estar concorrendo. Mas ele não é um jogo do ano porque ele não traz uma inovação verídica, entendeu? Ele não é uma coisa realmente única. Isso daqui é um jogo que eu consigo ver qualquer outro estúdio fazendo, qualquer outra proposta acontecendo semelhante, entendeu? Não é uma coisa realmente única. Eu só acho difícil ele entrar no que vem por causa que vai ter muito jogo bom no que vem, né? Cyberpunk, Final Fantasy VII Remake, Vingadores, então... Talvez ele nem entre no que vem, Como eu falei, eu acho que vai concorrer, tenho certeza que vai concorrer. Mas ganhar, não. Eu acho muito difícil de ganhar. Mas é um jogo bom. Acho que pra finalizar, eu só vou falar duas coisas. Que é uma coisa que eu não gostei e uma coisa que eu amei. Pra finalizar, a última coisa que eu não gostei, que eu já tinha falado antes, é o final da campanha. Então, sem spoilers, galera, o final da campanha é broxante, é decepcionante. A última missão é, com certeza, a melhor missão do jogo. Você vai enfrentar, tá ligado, um ícone do Star Wars e, mano, é genial, é incrível a missão. Mas depois, quando você tem a resolução da campanha, depois que acabou essa missão e você tem as cutscenes, os personagens tomam decisões... idiotas, que eu não gostei mesmo. E aí você pensa que todo o seu trabalho foi à toa. Você vai sentir que tudo que você fez foi inútil, entendeu? Então é meio decepcionante isso. Mas como eu falei, só quem jogou vai entender. E uma coisa muito boa, cara, que eu preciso deixar claro é... De fato, o jogo não tem microtransação. Não tem loot box, não tem boost de XP, não tem skinzinha paga. Não tem nada, entendeu? Então realmente, a EA falou que não ia ter microtransação e não tem microtransação. É só um jogo single player, você paga pra jogar, não tem conteúdo extra. E, cara, é uma bela de uma experiência em geral. Então, de fato, parabéns EA, vocês finalmente lançaram um jogo sem microtransação. Parece até um milagre, né? Vai chover porco, vai chover canivete. Dois jogos seguidos, né, cara? Need for Speed e agora Star Wars, velho. Dois seguidos. O próximo dá pra pedir música no Fantástico. De fato, cara, é um milagre moderno. É. E Lion, pra finalizar agora, eu acho que a tua indicação, né? Pra quem você acha que vale a pena esse jogo, também você acha que vale R$250 nesse jogo, acho que o preço é bem relevante aqui porque ele é um AAA, e dá teu veredito, cara. Então vamos lá, esse jogo aqui, galera, foi um jogo com uma ótima qualidade, uma ótima história, muito conteúdo, muita coisa pra se descobrir, ele é realmente um jogo com muita coisa boa. Eu indicarei ele pra qualquer fã de Star Wars. Se você ama o universo de Star Wars, você precisa jogar esse jogo pra ter uma experiência de Jedi de fato, pra você ter uma experiência Star Wars. Cara, eu acho que, como eu falei, é uma história digna do universo Star Wars, porque você começa fraquinho, você começa inseguro, e até o final você vai crescer, você vai ficar forte, você vê os seus personagens crescendo com você. Então é uma história digna, igual ao Star Wars original. Isso é muito legal. O combate também. Se você é uma pessoa que gosta de combate estilo Sekiro, gosta de uma coisa The Witcher, ou mesmo se você gosta de jogos como Tomb Raider e Uncharted, gosta de um jogo de aventura e ação, esse jogo também é uma bela de uma pedida pra você. Então assim, se você gosta desses estilos de jogo, Star Wars não vai te decepcionar. Pelo contrário, vai ser um ótimo investimento. Mas, como você falou, o preço é uma coisa muito importante. É um jogo de 200 e poucos reais. Paguei mais de R$240 nesse jogo. E assim, eu não sei se ele vale R$230. Eu acho que vai ser uma coisa muito específica. Vai ser, tem que ser uma pessoa muito fã, gosta muito, porque, como eu falei, é um jogo ótimo, mas ele não inova em nada. Se você perder esse jogo, você não vai estar perdendo uma coisa que, caralho, mano, você perdeu o melhor jogo da geração. Não, você não perdeu. Dá pra esperar uma promoção, tá ligado? É, eu falaria pra você,
Espera aí uma promoção, entendeu? Quando tiver um preço mais legal, compra sem pensar duas vezes, porque é um ótimo jogo. Agora, 200 pau no lançamento, eu não sei se vale. Aí é só aquele fã violento que tá hypado, que quer muito jogar, que ele vai pagar e vai se sentir, meu Deus, valeu cada centavo. Porque, de novo, é um ótimo jogo, mas se você perder, você não vai estar perdendo tanta coisa. Você pode esperar uma promoção, beleza? No final, eu diria que o meu veredito de Star Wars Jedi Fallen Order é que ele é um ótimo jogo, qualidade impecável, a Respawn fez um excelente trabalho. Eu quero ver a continuação dessa história, espero que eles tragam mais jogos da franquia Star Wars Jedi. E, cara, na boa, isso aqui é um jogo 9. 9, talvez 9,5. A qualidade é impecável, muito conteúdo, muita coisa pra se explorar. Tirando o fato de que ele é lento, tirando o fato de que o final da campanha é decepcionante, e o mais importante, ele não inova em nada, ele é só uma salada mista de coisas boas, esse daqui é um belo de um jogão e com certeza quem comprar não vai se decepcionar. Só falei, espera um pouco, diria pra você esperar uma promoçãozinha e depois cair de boca nesse jogo, que realmente vai ter muita coisa legal pra você aproveitar aqui. Então é isso, galera. Essa aqui é a análise do Lion do Star Wars Jedi Fallen Order. A gente tem outras análises aqui no canal. Sempre que rola um lançamento aí, a gente joga o game e traz pra vocês a nossa opinião. Se você curtiu esse vídeo, não esqueça de se inscrever aqui no canal pra receber os próximos também. A gente posta 2 vídeos por dia, um ao meio-dia e outro às 7 da noite. Então a gente se vê amanhã aqui no canal, beleza? Galera, então a gente tá indo nessa. Valeu!